fácil demais, você tem que desconfiar. Você está comprando um produto muito abaixo do mercado, com a facilidade de pagamento. Ah, deposita aí, que aí eu parcelo para você em tantas vezes. E ficar desconfiado também da reputação da pessoa. Você não conhece, você tem que começar a pensar quando você vai comprar um produto na internet. Você não conhece a pessoa do outro lado, ele é um desconhecido. Aquilo que nossos pais ensinavam para a gente, não converse com esse conhecido, está sendo completamente esquecido da internet. Todo mundo pensa que é seu amigo. Mas ali é um terreno novo, então você tem que desconfiar da pessoa que está ali vendendo. Não é claro que você não vai ficar neurótico, mas você vai desconfiar. Olha, amigo, eu vou comprar de você, beleza, mas eu vou... Vamos utilizar uma empresa aqui? Não, você não confia... Aí vem aquele negócio, você não confia em mim? Não, amigo, eu não confio no mundo.